Kim Basinger, o mito erótico que foi o sonho americano ao fundo do poço. Viveu de forma inconsequente e conhecemos o termo sex symbol graças a ela mesmo. Chegou a comprar uma cidade inteira e com essa atitude se arruinou. E vê sua filha vivendo em uma clínica de reabilitação com problemas de drogas. Belas mulheres estão espalhadas pelo mundo. Em Hollywood não é diferente, mas poucas são escolhidas como definição do conceito de mito erótico para toda uma geração. A era dos atuais trintões e quarentões aprenderam muito bem o significado do termo sex symbol, porque a imprensa de outros países sempre utilizavam para descrever Kim Basinger, que desenvolveu das curvas ao modelo da beleza nos anos 80, primeiro como garota James Bond em Nunca Mais Outra Vez, e depois na sexualidade do sadomasoquismo light e das cerejas com mel em 9 e meia semanas de amor, em 1986. O erotismo de Kim Basinger é quase lendário em Hollywood.